Fala galera do Foco Invest, canal do Investidor, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estaremos comentando sobre o banco BMG, código de negociação, como vocês podem estar observando aqui no vídeo, né? É o nosso BMG B4, ok? Ele que vem com a sua cotação no pregão do dia 2 de outubro, data que eu estou gravando este vídeo, a R$ 2,41, tá bom? E olha só, dando continuidade, a gente consegue observar aqui que nos últimos 5 dias, alta de 3 centavos, estendendo um pouco mais. É possível a gente observar o seguinte ponto, ó, queda de 8 centavos. 3,21% é a desvalorização, e aquele investidor que comprou aqui nos últimos 6 meses, viu, meus amigos, aí a cota, né, do seu BMG B4K, olha só, subir, desculpa, 18%, ok? 38 centavos de valorização. Vem aí chamando destaque, mudou a política de dividendos e muita gente vem me perguntando sobre o banco BMG. Então, a gente, meus amigos, costuma aqui no nosso canal fazer diversas atualizações. A gente trabalha mais com atualização, né? Eu trago para vocês aí conteúdos frequentes dos ativos que vocês mais gostam, do que mais tem gostei, do que mais tem comentário aqui no nosso canal, tá bom? Então inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe seu gostei para não perder os nossos próximos vídeos. E claro, se você gostar do conteúdo, já clica no joinha. Dúvida ou sugestão, logo abaixo nos comentários. O meu nome é Lucas, olho na tela e bora pro vídeo. Veja só que nos últimos 12 meses o banco BMG vem caindo 19 centavos, né? Olha só para vocês verem, 7% é aí a queda dele. Porém, entretanto e todavia, ele também pagou aqui dividendos incríveis. 15,86% é o dividend yield dos últimos 12 meses. Pagou aqui, ó, 38 centavos, sendo que a menor cotação foi R$ 1,97 e a maior foi R$ 3. Ele atualmente segue com a sua cotação a R$ 2,41. E tem notícia boa para quem gosta aqui do banco BMG, quem está investindo e quer continuar aqui comprando ele, né, no longo prazo. Olha só, fora 38 centavos em dividendos nos últimos 12 meses. Ok? A gente teria que subtrair esse 19 centavos aqui que ele caiu. Então, ainda assim, houve o quê? Uma rentabilidade. Você conseguiu ganhar dinheiro no BMG ainda nesses últimos 12 meses. E fora que você teve a oportunidade, quem pagou 2,60 também pôde, durante esses últimos 12 meses, pagar 1,98, pagar R$ 2, R$ 2,10, ok? É o que eu falo para vocês. Aproveite momentos de queda. Pode ser uma oportunidade de você pagar mais barato e comprar mais cotas, tá bom? Olha só para vocês verem. Isso aqui aconteceu com o banco BMG. Ele tem um histórico aí bem antigo. E se a gente olhar lá atrás, aí a coisa não fica muito legal. Começa aquela queda, coisa que eu já expliquei para vocês. Vamos para a notícia positiva sobre dividendos. Ó, anunciou, meus amigos, aqui, dia 28 para a gente, ó, dia 28 de setembro, acabou agora. Anunciou quando vai pagar JCP, né? Olha só. Na última quarta-feira, o banco BMG comunicou aos seus acionistas que foi aprovado o pagamento de JCP referente ao quê? Ao terceiro trimestre. De acordo com um fato relevante divulgado pelo banco, o valor bruto total será de quanto? Veja só, equivalente aqui a 2 centavos por ação, 11.661.000. Preferencial e ordinária, dando aí mais ou menos o mesmo valor. Ou seja, para muitos pode parecer uma mixaria, mas se tratando de uma ação que está no patamar de R$ 2, R$ 2,60, a gente está falando aí, meus amigos, né, de quase 1%, quase 1% em somente um pagamento. Ele pode anunciar outros. Esse aí é só mais um, tá? O pagamento, meus amigos, ó, será marcado para ser efetuado aqui no dia 14 de novembro, então ainda este ano, tendo base, né, aqui o cálculo para quem tiver até o dia 23, ou seja, dia 23 é a data com, comprou até o dia 23 de outubro, mais conhecido como segundona. Olha só, segunda-feira aqui, né, vai dar dia 23, comprou até esse dia, tem direito, comprou no dia 24, não tem, comprou no dia 23, vende no dia 24,
aí vai receber normalmente, ok? O mercado, meus amigos, com certeza vai reagir aí positivamente em caso de mais anúncio de dividendo, né, pela parte do BMG. Quando a gente pega para poder observar, muitas casas de análise até tem um preço inferior. Olha só, o caso aqui do Banco do Brasil possui um preço-alvo de 2,10, veja, para 2024, ou seja, eles estão enxergando queda. Será? É o que eu falo para vocês. Preço-alvo não é preço-teto e também não é uma certeza que aquele ativo vai chegar naquele valor, ou seja, que ele possa se desvalorizar. A gente não sabe. Até porque, se o banco BMG ele vem a entregar lucro, né? Ele vem a anunciar mais dividendo, o mercado vai comprar, olha só, outras casas de análise aqui com preço-alvo de 2,50. Então é o que eu falo para vocês. Você deve estudar, acompanhar ali no RI da instituição, ver se o resultado tá bom, tá ruim, quais são os planos da companhia para os próximos meses. É o mínimo que você tem que fazer como acionista aí, né? Durante, meus amigos, a sua jornada de investimento. Ó, vai descendo aqui, vocês vão encontrar outras casas de análise. Ó, como é o caso aqui do Genial 2,50, né? Veja, XP também essa média 2,40, ok? Dando continuidade, quando a gente busca por notícias, né? É a galera comentando sobre esses dividendos. Se tem dividendo, meus amigos, tem alegria, 11,6 milhões é o valor dos dividendos. Quem não viu o resultado do segundo trimestre, tem vídeo aqui no canal a gente comentando, teve um prejuízo aqui 14 milhões, tá? Isso aqui são as últimas notícias que temos sobre o BMG. Também, meus amigos, ela emitiu o quê? Letras financeiras no valor de 200 milhões. Para quê? Para poder investir, reforçar a sua tese, tá? Bem legal. E este ano também a UBS iniciou a cobertura do BMG com recomendação neutra. Não compra e nem vende, mas eles estão observando. Isso é positivo porque mais casas de análise acompanhando o ativo mostra que ele está tendo uma procura, que ele está tendo uma relevância. Prova disso é a liquidez do fundo que vem ali aumentando. Você que quiser ver aqui as informações na íntegra do banco, o BMG, é só buscar, ó, pelo BMG RI, ó, ou BMG B4RI. Aqui vocês vão ter central de resultados, comunicados, fato relevante, dividendos, JCP e calendário de eventos. É assim que a gente traz a grande maioria das informações aqui para vocês. E no calendário de eventos a gente tem aqui, ó, próxima data importante, ah, já está chegando. É quando, Lucas? No mês de novembro, dia 9, dia 10, mais ou menos, a gente volta para trazer os resultados do terceiro trimestre, que fechou agora no final do mês de setembro, ok? Compreendendo ali julho, agosto e setembro, mais uma temporada de resultado. Pode ser que venha mais dividendo de positivo para vocês. Olho na tela, vamos fechar aqui, ó, o vídeo com 15,86% é o dividend yield nos últimos 12 meses das ações de banco BMG. Olha só, e temos também uma liquidez em 1 milhão. Lucas, já foi maior? Sim, ela teve de fato aí uma redução nos últimos meses, mas ainda segue aqui como uma ação interessante. Quanto, meus amigos, ele é mais fora do radar, mais fora dos olhares de grandes investidores, é mais fácil a ação ela ter grandes, ó, volatilidade, tanto para cima quanto para baixo. Isso aí não pode também, né, deixar de ser comentado. Então, veja, um investimento ali de 2 milhões nas ações de banco BMG faz aí com que aconteça uma alta durante o dia. Ela segue aqui com um baita desconto. Ainda desconto de quanto? 65%. A cada 35 centavos compra-se um real de patrimônio. O PL também tá legal. Aí, em menos de 11 anos, ela mantém esse patamar de lucro. Veja que o lucro já tem esse histórico de queda, como eu já mostrei para vocês, ele vem ali caindo, teve um prejuízo, inclusive, agora no segundo trimestre, e mesmo assim, tá com PL de 10,99. Por quê, Lucas? Porque o PVP está, ó, lá embaixo, o preço do ativo está barato, por mais que muita gente comente, ó, tem risco, né? O preço pode cair. Aqui a gente está falando de indicadores, e os indicadores estão aqui interessantes em alguns pontos. Quais não estão quando a gente fala de indicador de rentabilidade e eficiência? A margem líquida tem que melhorar, margem EBITDA está negativa, péssimo, né? Tem que melhorar, até esquisito, a margem líquida positiva e o EBITDA negativo, ok? Acredito que é um dado aqui errado, equivocado, porque teve prejuízo. Então, com prejuízo, né, meus amigos, é mais difícil manter ali uma EBITDA e uma margem líquida
positiva. Veja que ela vem aqui crescendo, né? Lucro e também crescendo receita nos últimos 5 anos, é o que eu falo para vocês. No longo prazo, se o lucro cresce e se mantém, a gente tem crescimento também de cotação. Finalizamos o vídeo aqui com expectativa. Grande é a expectativa para dividendos aí no mês, meus amigos, de dezembro. Este ano, olha só, de 2023, tivemos, né, um anúncio aqui em abril, agora outro no mês de outubro, e grande é a probabilidade de fazer, ó, em dezembro, assim como fez em 2022, tanto em outubro quanto em dezembro, e nos últimos 3 anos aí que vocês podem estar observando, ó, teve anúncio de proventos no mês de dezembro. Eu vou finalizando por aqui. Comenta para mim se você possui ações do Banco BMG, se você gosta do ativo. E claro, não esquece de dar aquela moral, ok? Clicar no gostei aqui, meus amigos, ajuda demais no nosso conteúdo. O canal tá sofrendo aí nos últimos 5 dias, então dá aquela moral. Clica no joinha de graça e não paga nada. Inscreva-se também, manda pro seu amigo, faz um comentário de dúvida ou sugestão. Um forte abraço, uma ótima semana, bons investimentos e até a próxima.